Oi, pessoal, bem-vindos ao meu show. Hoje vamos falar do relacionamento complicado que os pais têm com os seus filhos. Pati, chegou tarde ontem à noite. Não, mãe, cheguei hoje cedo. Viram? Os pais e seus filhos têm visões completamente diferentes sobre a mesma coisa. Mas antes de falar mais a fundo sobre isso, eu quero apresentar a vocês a minha banda, The Battery Band. Obrigado, pessoal. Enquanto isso, me mandem mensagens. Que tipo de relacionamento você tem com seus pais? O tablet dele. O diário. Não estamos cometendo um erro. Ele confia na gente. Não, é pro bem dele, pra gente entender por que ele tá assim. Vai, leia logo isso. Pronto. Foi o primeiro verão sem a Nicole. Desde que terminamos, não ouvi mais falar dela. E ela ainda quis sair da banda. Tenho a impressão de que para ela continuo sendo o menininho inseguro e superficial que ela conheceu há alguns anos. É o que os meus pais pensam também. Eu sabia. Eu sabia que ele estava sofrendo pela Nicole. É, mas ele tem razão. Ainda o tratamos como um menininho. Amor, o Alex é um menininho. Oi. Ah, finalmente. Bom dia. Oi, Alex. Amor, eu te ajudo. A Nicole vive de fantasias. Ela sonha que um dia chegará um cavaleiro corajoso. É, e que vai triunfar a paz e a justiça. Sarah, a vida lá fora não perdoa. E a nossa filha é muito sensível. Por exemplo, agora, onde ela está? Hoje ela é voluntária na cantina dos necessitados. Olha como ela é boa, generosa, altruísta, idealista. Isso não é bom. É ela? Sim. Deixa. Eu atendo. Assim eu explico como funciona a vida nesse planeta. Hã? Oi, pai. Eles são uns amigos africanos. Vão jantar com a gente. Venham. Onde foi que eu errei? Onde foi? Você errou, Christian! Não deixa passar a bola! Tem que chutar! Volta pra defender, Christian! Fica no ataque! Por favor. Tem que atacar e não defender! Pai, deixa o técnico falar! Ah, que técnico! Esse técnico não sabe. Vamos, meninos, se concentrem, vamos! Calma, Christian, calma. Isso mesmo, firme, tem que pegar pesado. Ah, mas o meu filho podia ter quebrado a perna. É, senhora, infelizmente é algo que pode acontecer nesse esporte. Mas os meninos são jovens, têm os ossos de borracha, tudo volta no lugar. Que loucura. Se não, coloca ele na ginástica rítmica. E aí, como eu tô? Bem, está bem. Não é um pouco decotado e curto? Papai, é perfeito. Perfeito. Está perfeito mesmo. Espera que faltam sapatos. Tudo bem. Oh, você está lindíssima. Tudo bem, vamos comprar. O que achou? Bonitos. É que... Vamos embora. Anda. É, o salto não é um pouco... Baixo? É que eu preciso cantar, dançar. Tá certo, precisa dançar. Gostou? Não muito. Tá bom, então tá ótimo. Oh, deixa eu entender. Se eu não gosto de uma coisa, então está ótimo. Obrigada pelo respeito. Ah, não se ofenda, são ritmos modernos. É normal que a senhora não goste. É bom estar aqui, obrigado. Vó. Com muito prazer, lançamos um concurso musical para todos os alunos do país. E esta é a notícia mais importante. O lançamento de um CD como prêmio para os vencedores. Notamos que nesse concurso podem se inscrever somente bandas e não solistas. Poderia explicar o porquê? Veja, a escola em si já passa a ideia de competição individual. Nós, ao contrário, queremos que seja um caminho coletivo e uma experiência para se viver em conjunto. Para encerrarmos o programa, gostaria de falar alguma coisa em especial para todos os alunos do país. Alô, Sam? Eu Alex, gostaria... você viu isso? Sim, sim, eu vi. Que legal, a gente tem que se inscrever. É, é fantástico, né? Nossa, que agradecimento.
Meninos, o que estão fazendo aqui? Por que a sala de música está fechada? Pergunta para a nova diretora. Mas já vou avisando que por aqui não tem mais música. Todas as atividades extracurriculares serão suspensas. E os lugares que eram destinados a tais atividades serão destinados exclusivamente ao estudo. Mas a senhora está falando da biblioteca? E a sala de música? Inclusive ela, sim. Perdão, senhora diretora, mas nessa escola temos alunos com um grande talento musical. A senhora não soube do concurso escolar? Mas a escola deve avaliar os alunos segundo a sua preparação didática e não por um suposto talento artístico. Então, quem quiser se inscrever nesse concurso, pode sim. Mas a nossa escola não dará privilégio de nenhum tipo. Já é tarde. Vão para as aulas. Bom. Bom trabalho. Muito obrigado. Obrigado. Obrigada. Até mais. Mas que coisa absurda. Para mim, ela está corretíssima. Não, eu não acho. Senhora diretora, com licença, tem uns meninos aqui fora que querem uma reunião com a senhora. Eles se chamam alunos. E agora eles têm aula e não reunião. Diga para voltarem à aula. Obrigada. Agora mesmo. Gente, eu não posso fazer nada. Ela não pode receber vocês. A sala de música é nosso direito. Só queremos saber o porquê. Por que ela não quer receber a gente? Vamos, voltem para a aula. Escuta, me dê o nome de todos os alunos que fazem parte da banda. Sim, obrigada. Muito bem, Alibone, pode ir para o seu lugar. Obrigada. Ferrari, agora é você. Mas é mais difícil do que o outro. Você consegue resolver alguém decidida como você? Muito bem. Hoje quem vai responder? Alessi. Professora, mas eu fui ontem. É verdade, ontem veio sozinho. Hoje vai ser você e o Costa. No fim da Batalha das Nações, Napoleão tem baixas severas. Abdicou e se exilou, recuou para a ilha de Elba. Leone, me explica o que você está fazendo. Já que nessa escola não podemos mais fazer música, agora eu estudo cantando. Não demorou. Tudo bem, agora cheguei. Sentados, não estou ouvindo. Sentem-se. Foi onde bom, e você também. Chega. Já chega. Isso aqui é para vocês, é a planta. Eu vou deixar o meu número também. Qualquer coisa, vocês podem me chamar se tiverem perguntas. Tudo, tá? Só um momento, por favor. Ah, eu vou fechar a casa. É, vocês podem ir. Certo. Depois a Muito gente obrigado. Fala. Tudo bem, bem? Obrigada. De nada. Obrigada. Obrigado a vocês. Fala, amor. Sim? O quê? Suspenderam todos. Perceberam isso? Se o senhor ainda fosse o diretor, isso não teria acontecido. Cada diretor tem o seu método. Sei, mas método. O Christian diz que ela é uma pessoa horrível. Já faz uma hora que estamos esperando e tem um conselho de administração no banco. Quem ela acha que é? Bom dia. Sou a Silvia Ruffini, a diretora da escola. Só atendo com hora marcada e não pedi para ver nenhum pai. Que isso? Não, não. Desculpa. A senhora está perseguindo os nossos filhos por causa do concurso musical. Sim, é verdade. Ainda como assim? Perdão, mas isso vai continuar assim? O ano todo. Desculpa, mas está sendo arrogante. Se quiser sair... Não escutou vocês? Não, não nos escutou. Eu não acredito. Entenderia se fosse outra pessoa, mas você é um colega. Isso foi falta de respeito, papai. Emma, por favor. Não, você é muito bom. Alguém assim não perdoa. Se ficar contra ela, será difícil até para receber o diploma, acredite. Christian, o seu futuro é o futebol, não a música. Preste atenção, porque essa diretora é encrenca. Não está mais com eles. Não está mais com Alex. Por que protestou? Porque era o certo, pai. Mas para você tudo tem que ser do seu interesse, não é? Pai, mas até você quando estudava ocupou a universidade para protestar. Quem te contou isso?
Foi a mãe. É, foi a mãe. Bom, chega. Eu disse pra não protestar e pra não se inscrever no concurso. Do contrário, aceite as consequências. E já chega dessa história de música. É um trabalho que dá certo pra um só, enquanto mil morrem de fome. Alex, você sabe que a agência te espera. Agência. Então, quem vai falar? Tá, eu falo. Oi. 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 Ai, não vão acreditar nos meus pais. Eles querem me convencer a não me inscrever no concurso. Acreditam nisso? O que foi? Alex, decidimos desistir. Faz mais de um mês que nos massacram. E vai ser assim o ano todo, entende? Vamos desfazer a banda. É melhor pra todo mundo. Estão dizendo que ela venceu? É, mas pensa bem. É a coisa certa. A gente tem que parar. Gente, ontem eu encontrei um professor de meditação e ele me revelou o segredo da vida. E agora, como eu tenho uma memória ruim, escrevi num pedaço de papel. Onde é que tá? Só um segundo. Ah, oh, você é a melhor mãe do mundo. Tem o segredo da vida escrito nele. Legal. Uhum. Quando se sentir sozinho na vida, você deve... É isso. Não tem mais nada escrito. Gente, o que eu posso dizer é que o segredo da vida é quando se sentir sozinho, você deve... O que foi? Ele decidiu ser massacrado. Vambora. É, senhora diretora, eu vou tirar agora. Não, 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 deixa aí. Quero ver quem tem coragem de aparecer. Deixa. Oi, Ana. Michele, o que aconteceu? Ela me deixou. Disse que se eu não vender a loja, ela não quer mais me ver. Ah. E o que decidiu? O que eu decidi? Sem a música, eu morro. O que ela vai fazer com o marido morto? Eu sinto muito. Ah, deixa pra lá. Mas anda logo com essas audições, porque eu não pago a conta faz meses e podem cortar a luz de uma hora pra outra. Alex, a gente quer falar com você. Vai, espera um pouco. A diretora vem vindo. Se ela vir vocês comigo, vocês podem ter problema. Uhum.
Ah, finalmente o Leone chegou. É prova oral, né? Sim, além de músico, ainda tem o dom da premonição. É, principalmente com pessoas óbvias. É, essa diretora deve dar medo mesmo. Eu tenho que inscrever a banda até amanhã de manhã, então... acho que é isso. Obrigado, Michele. Ei. Não importa o que aconteça, nunca deixe a música. Certo? Prometo. Oi. É aqui a audição? É. Prazer, Davi. Alex. Michele. Prazer. E o que você faz? Eu sou pianista. Ah, interessante. Pode tocar alguma coisa? Com certeza. Fica à vontade. Em Marte também? Me desculpem. As passagens foram muito lentas. É que eu tô um pouco frio. Tá um pouco frio? Continue frio. Meus parabéns. Obrigado. Mas eu nunca vi você na escola. Eu entrei esse ano, me rejeitaram no ano passado e... Então, o que acha? Eu tô na banda? Tô dentro? Sim. Só que antes de aceitar, você deve saber de uma coisa. Se tocar comigo, vai ter notas ruins e todos os professores contra você. Sabe quanto eu tirei na última prova de matemática? 4. Bom, eu sempre tiro 2, então... Precisa de uma cantora? Sim, uma cantora cairia muito bem. Então posso cantar alguma coisa? Claro. O que você vai cantar? Uma música que foi escrita há um tempo por uma pessoa especial. I have never felt this way before. I'm out of breath, I'm hardly thinking. My heart is beating fast when I'm beside you. I think I found the golden rule. Your love is simply true. It's something you don't learn in school. With me all the while, hiding it behind a smile. I just couldn't read between. You will play 'cause you're a friend of mine. Yet you are with me all the way. Você apagou a luz para criar um clima? Não, não. Eles acabaram de cortar a luz. É o que acontece quando não se paga a conta. Pode entrar. Licença. Bom dia, do que vocês precisam? A diretora precisa assinar a inscrição do concurso. Tudo bem, sentem ali. Vamos continuar juntos. Não importam as consequências. Ah, ele é o Davi. É, eu explico depois. Eles estão aqui. Tenho certeza que esse concurso será uma experiência inesquecível.
Já é um sucesso, hein? Chegaram muitas inscrições de todas as escolas do país ao Band Music Award. E agora, pessoal, falando sério, vocês devem gravar um vídeo de uma música de vocês, um vídeo original, um vídeo criativo, que será avaliado por uma banca especializada e somente 20 vão passar de fase, é isso. Você tem alguma ideia pro vídeo? Um que fique mostrando o rosto dela. Na música inteira? É. Você não é normal, sabia? Não parece que ela é daqui, né? O pai é americano. Se chama Evelyn. Não sabemos muito sobre ela. A não ser que é muito reservada e que não fala com ninguém. Imagina comigo. Ah, mas se gosta dela tanto assim, inventa uma desculpa e vai falar com ela. Vamos fazer um vídeo no telhado de um prédio? Um grupo inglês desconhecido já fez isso. Os Beatles. O que tem em mente? Sobre o quê? Sem ser o vídeo com a Evelyn. O que tem em mente? Nada. Eu só penso nela. Mas temos só 2 semanas para fazer o vídeo? É pouquíssimo. O que vamos fazer? Enquanto eu explico, os amigos de vocês conversam. Porque, evidentemente, eles gostam muito da arte barroca. Não é, Ferrari? Sim, sim, sim. Nós gostamos bastante. Bom, já que gostam tanto, vão fazer uma pesquisa para entregar essa semana. Mas não quero que pesquisem na internet. Quero que pesquisem na biblioteca. Aqui. Esses são os volumes mais importantes que temos sobre a arte barroca. Tá. E também são os mais pesados. Obrigado. Ia ser lindo gravar um vídeo num desses palácios. Muito lindo. Imagina? É. Mais do que gravar o vídeo, tá difícil gravar isso de arte barroca. Shhh. Silêncio! Só disse 2 palavras. Quer que eu faça uma pesquisa para o senhor também? Tá todo mundo sensível. Mas que coisa. Sam, pega. Se presta atenção. Perdão, são livros muito antigos. O meu amigo estava aqui. Ai, eu quase caí da escada. Ah, eu não vi. Ah. Vai, pega um livro e vai lá. Não consigo, Christian. Então faz ela vir até você. Ah, tá, mas como? Eu não sei, coloca as mãos assim e fala, vem, vem. Vai, vai falar com ela. Tá bom, falar o quê? Não sei, tipo, oi, Evelyn, o que acha do período barroco? Hã? Olha, ela tá indo embora. Da próxima vez eu falo com ela. Antes da formatura, né? Vamos pegar os livros. Vamos. Macarrão ou sopa? Tá. Viu que pessoas maravilhosas? O que ele está fazendo? É super talentoso. Dá uma olhada. Ele que fez todos aqueles. Que foi? C'è chi sta bene e chi se ne va bene, non importa chi viene. Una nottata per dimenticare qualcosa che non so spiegare. La voglia di scappare, ciò che non ho voglia di fare. Esses são os Madden Bros, os mais acessados. Com pouco menos de visualizações, estão eles. In every ending there is a start. It's when you know who you will be. And let the music speak for your heart.
Release your sound to become free. There's no right or wrong. Just find your voice to sing your own song. Welcome to your show. Let the music flow. This is all about you. Make the people know. Welcome to your show. Muito original esse vídeo de Alex e companhia, com mais de 1 milhão de visualizações. E graças a isso, o vídeo está entre os mais vistos e compartilhados do concurso. E com isso, passaram de fase. Vocês também vão para a segunda fase, a audição. Parabéns aí, pessoal. Eu imagino a felicidade de vocês agora. Francês 5, História 5, Matemática 4, Música 8. Alex, não existe só a música, tem as outras matérias. Não sabe que estão me perseguindo? Ah, tá. Sei, sei. Pai, o que tá fazendo? O que eu devia ter feito há muito tempo. Pronto. Mas eu tenho todo o segundo semestre pra recuperar. E olha quem fala, você não tinha uma nota azul na escola. Quem te disse isso? A minha mãe. Helena, por que não cuida da sua vida? É verdade. O que tá fazendo? Vai estragar. De agora em diante, só vai estudar. Tudo bem, se não posso tocar, não vou mais no futebol. Não, Christian. Futebol e estudo. Mas por quê? Por quê? Porque assim vai aprender a falar bem o português nas entrevistas e não vai falar como alguns jogadores. Verdade. Oi, como vai? Oi, Emma. Oi, Emma. Tudo bem? Talvez seja melhor te esperar lá fora. Ah, é melhor. Ô, pai! Ciência 6. Matemática 3. Geografia 6. Língua 4. Tá bom, né? Ah, no ano passado tinha vermelho em todas as matérias. E nesse ano só tem 5. Uhum. Só em 5. A gente tem que comemorar. Vamos lá. Parabéns, filho. É, muito obrigado. Meus parabéns. Obrigado. Eu não acredito, mãe. É verdade? Eu vou ficar de reforço? Vai sim. A avó do Sam ficou muito brava com as notas dele. Disse que vai olhar vocês bem de perto. Oi. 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 Tudo bem? Bom dia. Oi. E aí, dá pra dar uma mão? Claro. Mas não tinha um piano, não? O Michele já tá fazendo muito pela gente. E de graça. Reforço de graça. Obrigado, Michele. Oh. Esse teclado não é ruim. Olha. E ele ainda tá frio. Imagina aquecido. Nós combinamos. Música das 3 às 5. Depois, estudo até as 9. Vamos. Ai, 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 eu tô indo, tô indo. Podem acreditar, a escola é uma coisa maravilhosa. Esse ano foi incrível. Você tá quase repetindo o dia. Mas pai, eu gosto tanto que quero fazer tudo de novo. É brincadeira. Viu como eles são? Enfim, eu prometi um convidado especial, então aqui está ele, meninos e meninas. Chegou a grande hora. Um cantor sensacional. Peixe. Obrigado.
Muito bem, obrigado. É 20. Pronto, o tempo acabou. Eu tô quase. Acabou o tempo, Aiello. Um minuto, professora, um minuto. Davi, já chega. Um segundo. Davi, chega. Ai, gente, mais emoção, vai. Vamos fazer o refrão agora. Caparelli, 5,5. Alessi, de 6 para 7. Obrigado. Costa, 8,5. Parabéns. Ferrari, de 7 para 8. Obrigada. Leone, 7. Alibone, 6. Aiello. Aroma, pode melhorar. Mas, professora, só errei isso aqui? Não, na verdade, esse é o único cálculo que você acertou. Dotto. Já votaram. Oi, já votaram. Vocês têm o Alex e companhia. Votem na gente. Já Alex votaram. Companhia. Oi, já votem na gente. Alex e companhia. E aí, já votaram? Já votaram? Pessoal, votem na gente. Votem no Alex, Alex e companhia. Votem. Vamos lá, vai. Alex e companhia. Votem. Oi. Votem na gente. Vocês já votaram? Oi, meninas. Votem no Alex e companhia. Vai, fala com ela. Não consigo. Vai, você prometeu. Oi, Evelyn. Como sabe meu nome? Seu nome é Evelyn? Eu falei por acaso. Incrível. Olha, amanhã tem audição. É a segunda fase do concurso escolar e podemos convidar uma pessoa para ver. Gostaríamos que fosse. Tá, vou pensar. Obrigada. Tá. De nada. Mandou bem. Boa noite a todos. Peço um minuto de atenção. Obrigado. Então, chegamos em um momento importante. Entre as 20 bandas que vão se apresentar, vão passar para a fase final somente 4. Jurados especialistas vão avaliar a apresentação de vocês e a nota que darão será somada à da escola. O primeiro grupo que deve vir comigo é o Madden Bros. Estão aqui? Perfeito, vamos. Por favor, podem começar. Passati giorni a far partite a carte, innamorato del denaro perché curativo. Non è male, è che ad oggi usato in modo negativo. Se il mondo sensibile, e vanno già l'impossibile, che persone distinguile, provare a respingere. Sono molto bons esses Madden Bros. Verdade. Alex e companhia? Alex e companhia, vocês estão aqui? Somos nós. E o Davi? Vou procurar ele. Tá. Nós já vamos. Olha, se você toca esse acorde, fica muito ruim. Então tenta esse aqui que fica muito melhor. Davi, precisamos ir agora, vamos. Você entendeu? Tá. Tenta aí. Vamos. Mas vai tocar hoje? Vou, mas depois eu vou treinar em casa. Você não pode ajudar, eles estão na competição também. Eu sei, mas aquele ali nem o Beethoven ajuda. Tá completamente desafinado. Será que vão perceber? Vão, são especialistas. Com licença, eu posso tocar no teclado? Sim, pode. Obrigado. Eu só preciso ajustar o banco. Dá pra ser pra hoje? Que horas são? 9. Ah, então dá.
Acabaram de comunicar direto da sala de audições os nomes das quatro bandas finalistas do concurso. Vocês estão curiosas, né? Eu vou descobrir isso junto com vocês, viu? Madden Bros. Boa! Sound X. É isso aí, boa. Valeu. Os Reverse. É isso aí. E Alex e companhia. Isso! Valeu. Legal. Boa, galera. Eu já disse que não. Próximo tópico. Mas por quê? Eles chegaram na final. Eles merecem isso, não é? Está no regulamento que a escola vai financiar as despesas de gravação da música dos finalistas. Professor, leu bem o regulamento? Li. Até essa parte aqui? Se os alunos finalistas não tiverem notas azuis em todas as matérias escolares, será, a critério da diretora, a concessão do financiamento. Sim. Todos eles vão muito bem. Até o Davi recuperou em todas as matérias. Claro, exceto em matemática. É, então sinto muito, professor, mas o regulamento é muito claro. Se refere a todos os integrantes e a todas as matérias. Eu entendi, mas o que custa fazer feliz esse menino? A senhora vai receber, e esse dinheiro é do governo. Contador Morini. Destine o financiamento do governo ao trabalho para a manutenção do nosso complexo escolar. Claro, diretora. Obrigada. Perdão, a reunião acabou. Pense nos filhos da diretora. Todos os dias com uma mãe assim. Mas você também com a matemática? É inútil se lamentar. Vamos pensar em como ganhar dinheiro. É. Perdão, eu já volto. Eu e o papai queremos te ajudar, mas não temos dinheiro. Paula, a senhora está esperando. Eu já vou. Pai, eu tô cansada de parecer uma sonhadora abstrata que vive no mundo dos favores, entende? Eu sou uma pessoa concreta. Ajudo os outros como posso e como precisam. Porque esse também é o meu mundo. Eu sei que vivi num planeta de números que não existe. Mas eu não. Não se preocupe. Sem problemas. De quanto você precisa? Eu preciso de um pai que me respeite pelo que eu sou e pelo que eu quero fazer. Nada. A Nicole não conseguiu nem mesmo um euro com o pai. Nem eu. Claro que não. Eu fiz o livro. E eu nem tentei. Pessoal, olha só. O que é? A gente tem que tocar na festa desse menino. Sim, mas as crianças fazem bagunça. E não dá pra gente tocar as nossas músicas lá. Eles querem músicas de criança. Deixa pra lá. Que pena. Esse dinheiro cairia muito bem, não acham? Quanto? Como é que é? O quê? A dona aranha subiu pela parede. Veio a chuva forte e a derrubou. Tchu-tchu! Me diz que é um pesadelo, por favor. Ah, oi. Como você se chama? Ah, eu me chamo Emma. E eu sou o Gabriel. Você quer ser minha namorada? Que graça, obrigada. Olha, eu vou pensar no assunto, tá bom? Papai diz que quando as meninas falam isso, elas não te querem. Mamãe! Não, Gabriel, por favor, não Mamãe. Chora. Ótimo. Destruíram o aniversário do Gabriel. Melhor irem embora. E digam à amiga de vocês que não se trata assim as crianças. Vem, querido, não chora, meu amor lindo. O que foi que aconteceu? Por quê? Tá, entendi, mas poderia ter aceitado e nós pegaríamos o dinheiro. O que quer dizer com isso? Eles não pagaram? Não. Não acredito nisso. Todos aqueles confetes no rosto pra nada. É.
A Dona Aranha subiu pela parede. Não, gente, chega, por favor, vai. Chega! Vai, tenha um pouco de paciência. Tudo bem. É muito difícil, eu não consigo. Mas não é difícil, acredita. Não quero. Sinto muito, senhora. Seu filho e o piano não vão chegar a lugar nenhum. Mas eu quero que ele aprenda. Se a senhora gosta tanto, aprende então. Até mais, senhora. Caros Paulo e Federica, mas o que é que está acontecendo? Chega, pode parar. Mas falta toda a parte final. Não importa, chega. Vocês vão me pagar mesmo se não terminar? Sim, sim, chega, pode parar. Não, com licença. Com licença. Acabei de tocar uma das peças mais difíceis do Liszt e vocês nada. Zero. Um aplauso, um sinal, nadinha. Tá, agora vai. A gente se vê em casa. Papai, eu não queria te meter em confusão. Me desculpe. Ah, mas isso é difícil. Pega isso aqui, você mereceu. Obrigado. Giovanni. Ah, eu já vou. Vai, vai. Um dia eu vou comprar esse restaurante pra você. Eu compro, eu juro. E como tocam esses meninos, hein? Tocam bem e estão se preparando pra final do concurso. Madden Bros já está no estúdio e tá quase terminando a gravação. Assim como o Reverse e o Soundjax, que graças ao financiamento da escola tá fazendo um ótimo trabalho. A gente só não tem notícias de Alex e companhia. O que aconteceu, hein, pessoal? Algum problema? Pessoal, problemas. Temos que ajudar o Christian. Por quê? Hoje no jogo vai ter um olheiro de um grande clube que só vem pra ver ele. E daí? Qual é o problema? Se ele gostar do Christian, ele vai ser transferido na hora. E tchau, concurso. Exato. Ótimo. Olha o Christian livre. Passa, passa. É. Christian, pé torto! Foi falta? Não, não. Não foi falta. Tá. Eu que caí. Muito bem. Isso. Como? Isso mesmo, Christian. Ótimo, ótimo. Viu isso? Ensina a lealdade esportiva, né? Segue o jogo, gente. Foi pênalti! Cobra você, Christian. Não é melhor o Jorge cobrar, professor? Eu disse que é pra você bater. Tá tirando o corpo fora, ele nunca vai ser um líder. Ah, ele chuta bem, por favor. Gol! Muito bem! Eu disse que eu ia chutar naquele canto. Achei que você ia me enganar. Sabe tocar, tem caráter e tem precisão. Isso demonstra uma grande personalidade. A lealdade esportiva. Nós ensinamos. A primeira coisa... Então, o que seu pai falou? Que eu fui bem. Me escolheram. O quê? Vou me transferir agora para Turim. Vou continuar a escola lá. Não. Mas por que não fala com seu pai e explica de uma vez por todas que não quer jogar futebol? Porque ia destruir o sonho dele, ser um advogado que é o agente do filho. E vai deixar ele destruir o seu sonho? Você tem que fazer alguma coisa. É fácil falar, já que seu pai faz tudo o que você quer. Não, meu pai faz tudo o que dá na cabeça dele. Não, Emma, o seu pai te agrada em tudo. A sua mãe não está mais presente. Ele não quer que você sofra. O que tá dizendo? A verdade, Emma, a verdade. Mas por que tá falando assim? Por que tá me tratando como uma criança e como um covarde? O que você tá fazendo com alguém como eu, hein? Me deixa. Emma, fica calma e não chora. Eu te ligo depois, tá bom?
O que aconteceu? Terminaram. O Christian vai embora e a Emma não quer continuar com ele. Tenho certeza que, assim como eu, alguns de vocês não sabem o que querem fazer quando crescer. Não se preocupem em planejar tudo. Às vezes as coisas só se encaixam. Christian, vem ver o jogo. Que jogo? Como que jogo? O jogo de hoje. Eu gravei para vermos juntos os erros que cometeu. Vem. Aqui. Olha, está muito no centro. E não consegue cobrir a área. Deve ficar um pouco mais para a direita. Eu não quero ir para a direita. Deve ir para a direita, senão te pegam de surpresa. Eu quero ir para onde eu quiser. Christian! O que foi? Eu não quero mais jogar. Eu ouvi bem? Sim. Eu não quero passar a vida correndo atrás de uma bola de futebol. Ou dar entrevistas com um português perfeito, porque não é para mim. Eu quero tocar, papai. Isso me faz feliz. O jantar está pronto. Quer que eu traga aqui? Não, papai, já vou. Se não estiver bem, eu trago aqui, não tem problema. Papai, eu estou bem. É pertinho, não precisa fazer esse esforço. Como quiser. Sempre me agradou, porque a mamãe não está aqui, não é? Não queria que eu sofresse. E me deixou dizer e fazer tudo o que eu queria. Eu queria proteger você. Queria que você crescesse sem obstáculos, mas não foi fácil recomeçar sem a sua mãe. Promete que de agora em diante vai dizer o que pensa e fazer só o que achar certo? Vem cá. Eu prometo. E aí? É o primeiro café que eu fiz. Não sei como ficou. Com certeza, muito bom. Tudo bem? A verdade, papai? Tá. E então? Como ficou? É. Digamos que pode melhorar. O senhor quer que eu faça outro? Não, não, não. Não, não deixa, eu vou fazer. Emma, o Christian está aqui. O Christian? Sim. Deixa que eu faço isso. Vai. Me desculpa. Aí, vendeu um teclado? Não, eles acabaram de penhorar. É um pouco diferente. Pessoal, já vou avisando que não é um bom dia. O que querem? Escuta, você conhece algum bom arranjador ou um estúdio de gravação que custa pouco? Quanto que a gente tem aí? Dá licença. Mais ou menos uns 200 euros. Não tenho tempo a perder, tá bom? E não conhece um que seja barato? Eu só conheço profissionais.
sabem quem é esse senhor? Não. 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 Bob Riley, um dos melhores arranjadores da história do pop americano. E eu tive a honra de tocar com ele. Tá, Michele, mas América? Com 200 euros não vamos a lugar nenhum. Ele vive na Itália, se mudou para o nosso país, deixou a música e começou a produzir vinho. Eu tentei mil vezes convencê-lo a voltar para o ramo, mas não consegui nada. Vocês deviam tentar. Nós? Sabe quanto custa alguém assim? Alguém assim. Não faz questão do dinheiro. Alguém assim só vai aceitar se gostar da música. Se não gostar, cumprimenta vocês e volta a engarrafar. Vão levar aquilo também? Vão levar vocês, se não forem embora daqui agora. Obrigado. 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 O Bob ajuda vocês. Porque eu não tenho forças. Fala você. Não, não, eu não. Fala você, Sam. Eu? E o que eu falo? Gente, olha só, ainda dá tempo de voltar atrás. A gente tá perdendo o feriado. Fala você, Sam, vai! Ah, mas que maturidade! Sam? Evelyn? O que faz aqui? O que você faz aqui? Essa é minha casa. Mas procuramos o Bob Riley. O Bob é meu pai. Venham. Podem entrar. Com licença. Foi seu pai que ganhou tudo isso? E a minha mãe. Ela é caçadora de talentos. Descobriu muitos grupos que fizeram sucesso. É ela. Oi, meninos. Eu sou a Mari. Oi, tudo bem? Mãe, você lembra daquela banda da escola que eu te falei? Claro que lembro. A Evelyn me disse que gostou muito de vocês. Estão aqui pelo papai. Quando soubemos que o Bob Riley morava aqui, pensamos em pedir para ele fazer um arranjo para nossa música. Para a final do concurso. É, mas sabemos que não temos muita chance. Até porque ele é um monumento da música e nós não somos nada. A música pertence ao passado do Bob, sinto muito. Mas fiquem à vontade, eu já volto. Deixem as malas aqui, vou levar vocês para conhecerem a casa. Obrigada. Claro, obrigada. Muito obrigado. Esse é o estúdio onde meu pai gravava suas demos, que depois levava para Nova York. É maravilhoso. Que lindo. Tem um piano. Que espetáculo. Olhem, olhem aqui. Venham, vou mostrar a vocês a vinícola. Depois da audição, te procurei. Pena que já tinha ido embora. No dia seguinte, eu tinha prova na primeira aula. E como soube meu nome? A Emma e a Nicole me contaram. É que desde o primeiro dia que te vi, eu quis te conhecer. E por que não fez isso antes? Pensei que alguém como eu não te interessaria. Vem. O que faz aqui? Ah, eu estou com os amigos e eu... Fora daqui! Saia! Fora! O que aconteceu? Vambora, gente. Por quê? Vamos! Bob, são os amigos de escola da Evelyn. Papai, vieram perguntar se você pode ajudar a fazer o arranjo de uma música. Vocês vieram até aqui pra nada. Eu sinto muito, pessoal.
Nós que erramos ao vir aqui. Fomos precipitados. Vamos, gente. Vamos pegar as malas. Sam. Não o julgue pela aparência. Nós perdemos um filho. E desde então o Bob não quis mais tocar. Tente entender. Ele sempre quis ajudar todos, mas agora... está fechado em seu silêncio. Eu sinto muito. Peço desculpa por todos. Nós não sabíamos disso. Manda um beijo para Evelyn e até logo. Tchau. Bob, a Evelyn gosta muito dele. Já chega, Mari. Falou bastante do Sam. E da morte do irmão e que está sentindo uma coisa muito forte. Não entende o quanto isso é importante para ela. Vai, Sam, me escuta. Só por tocar o piano, ele já me tratou daquele jeito. Imagina se você mexesse com a filha. Ainda bem que nada aconteceu. Você teria um sogro louco. Ô, pessoal. Ô, Bob. Como é que é? Não pense que ele não te ama. Ele te adora. Mas é uma dor que ele não consegue superar, entende? Todos nós temos essa dor, mamãe. Mas pelo menos nós tentamos continuar. Eu quero viver. Leva tempo, Evelyn. Precisa de tempo. Vocês, essa é a música certa para a final. Não estão parecendo seguros. Nós nunca fomos. Temos que achar outra coisa. Sim. Mas temos pouco tempo. Tenho muito trabalho a fazer e vocês não podem me pagar. Então, sinto muito. A menos que façamos uma troca. Preocupado com a música que está faltando? Bastante. Temos ideias, mas sentimos que não encontramos a certa ainda. Mas não podem pensar muito, porque senão fica tudo muito racional. As músicas precisam de leveza.
precisam de coração. Criar uma música é como cultivar os campos. Me ajuda. É melhor eu falar isso em inglês. Farming is a lot of work. Cultivar a terra é um trabalho duro. With music, you have to practice. Com a música, você tem que praticar. Prova, prova, prova. Music we make transports us. It defines moments in our lives. A música que fazemos nos emociona, define os momentos da nossa vida. There's one simple thing they share. Tem uma pequena coisa que junta tudo. O amor. O amor é a recompensa. The farmer feeds the body and the artist feeds the soul. O fazendeiro alimenta o corpo. O artista alimenta a alma. E por falar em alimentar a alma, que experimenta. Obrigado. Ficou ótimo. Peraí. É um pendrive. Oi, gente. Eu vou tocar agora minha nova música. Vocês são os primeiros a ouvir. Espero que gostem. Se chama I Can See the Stars. For a while, no more fears to the mirror inside. Here with you by my side, I want to say how the whole world is fine. I'm fixing the time, dreaming of us. Beyond the silver frame, I walk through the past. Now I can see the stars. They talk to each other, greeting my heart. Now I can see the
the stars. Ô, Paty, tô indo. Foi mal, gente. Fica pra próxima. Queríamos saber se, pra final, podemos cantar a música do Paty. Faremos um trabalho lindo. Sempre me sinto culpada. É pro bem dele, você sabe. Não sabemos mais nada sobre ele. Quem são esses Bob e Mari? O que eles fazem? Leia, leia, leia. Não consigo. Estamos traindo a confiança do nosso filho. Tudo bem, eu leio então. Me dá. É pro bem dele. Olha. Bob e Mari. Bob e Mari são dois pais muito especiais. Abriram seus corações, oferecendo tudo de melhor que podiam dar. Por sorte, eu também tenho pais especiais que me amam e me respeitam. Eles, por exemplo, nunca tiveram a ideia de ler o meu tablet. Nunca fariam uma coisa tão feia assim, me faltando com o respeito. Continue, continue você. Até porque os meus segredos são guardados com senhas impossíveis de adivinhar. Outra coisa que os meus pais não fariam nunca é não irem à final do concurso. Reservei dois lugares na primeira fila. Entendeu? Sabia que a gente lia. Escreveu de propósito. Os filhos, não é? Sempre parecem crianças, mas temos que admitir que o Alex cresceu. É, sim. Helena, para de ler as coisas dele. Vamos. Ô, pai. Eu vou tocar hoje. Se puder ir, vai ser incrível. Não, querido. Não posso porque amanhã tenho duas audiências de manhã e preciso me preparar. E não acredito que minha presença seja fundamental. É. Sou eu que vou subir no palco. Mas se eu olhasse para a plateia e te visse lá, eu ficaria feliz. Tudo bem. Vou para a escola. Vai dar certo. Papai? Sim. E então, o senhor gostou? Sim. É lindo. Não gostou, né? É muito curto? Não é muito curto. Talvez não combine muito com a sua voz. É muito curto. É muito curto. O macarrão tá pronto. Nicole, o guardanapo fica na esquerda. É. Os ingressos pro show. É minha filha. A propósito, eu queria dizer que para essa noite eu achei um substituto, então eu posso... Não, eu não quero um substituto. Sim? Bom dia, senhora diretora. Com licença. Sim? Duas perguntas. Rápido, porque preciso ir. Sim, tem uns alunos ali fora perguntando se podem sair mais cedo para se prepararem para a noite. Não. A segunda pergunta? A segunda pergunta é que os organizadores do concurso querem saber se a senhora estará presente na final. Eu sou uma diretora, sou paga para trabalhar e não para ver espetáculos, correto? Sim, correto. Bom,
Até mais. Até mais. Até mais. Até mais. Com licença, professora. Eu estava na secretaria. Bom dia, Yelo. Bom dia. Davi, a sua tarefa. Uhum. Já vou. E agora? O que temos aqui? Um 7? Professora, é a soma de todas as tarefas que eu fiz esse ano? Não, Davi, você foi muito bem. Tenho que preparar os meus pais. Uma notícia assim pode ser fatal para o coração deles. Todos os meninos já estão lá dentro? Já, vai começar daqui a pouco. Eles chegaram, chegaram! Vem cá, vem cá, vem cá, quero te apresentar. Boa noite. Boa noite, obrigado. Tem uma filha lindíssima. E você tem um neto fantástico. Eu sei, eu sei. Oi, amor. Boa noite. Oh, meu amigo. Puxa vida. Como está? Que prazer. Tudo bem? Buio fuori tutto ciò che è represso, perché di scappare non è mai smesso. Sembra di dire sempre lo stesso messaggio trasmesso. Dimenticare tutto ciò che ho promesso. Nel buio chiedermi come sei messo, come sei messo. Olha só vocês, estão lindos. Obrigada. Obrigado. O Paty ia adorar tudo isso. Nada mal, hein? Que energia! É, Madden Bros! Entre os favoritos para ganhar a grande final. É a nossa vez. Boa sorte, pessoal. Obrigado. Obrigado. Tchau, tchau. Obrigado. E agora, a última banda da noite. E com vocês, Alex e companhia. Chegou a hora! Muito bem, ministro. O momento que esperávamos. Chegamos ao final dessa longa jornada e o senhor tem os vencedores aí, né? Aqui está. Por favor. Eu tô curioso aqui. A banda vencedora é... Isto é para a senhora.
E então, professor, como estava a sopa de cebola? Boa, na verdade, ótima. Obrigado. Me diga, como é ganhar esse prêmio tão importante, o Band Music Award? Bom, estamos muito felizes. Oi? Queremos agradecer especialmente ao Bob. E aí, o que acha, Alex? O sucesso sobe a cabeça? Não, é a cabeça que dá o sucesso. Vai, calma, claro que você vai... Ainda não consigo acreditar. Meninos! As chaves da sala de música. Voltou a ser diretor daqui? Sim, voltei. E a diretora? Está indo embora. Me deem licença porque preciso me despedir. Falo que mandaram um abraço? Sim, com muito, muito carinho. Boa aula. Tchau, obrigado. Vamos lá. É o paraíso. Uau. Música, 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 música. Estão ouvindo? Já começaram. Ah, que ótimo. Bom, agradeço a todos. Fizemos um bom trabalho. Mas se lembram da primeira vez que nos vimos? Sim, e como esquecer? Desculpa, mas está sendo arrogante. Não, me desculpem. Mas os arrogantes são vocês, que pensam que sabem tudo dos seus filhos, que são infalíveis. E, acima de tudo, pensam que conhecem seus filhos. Até que se prove o contrário. Não, não se enganem. São os nossos filhos. A escola deve formar os alunos para a beleza, para a vida. E ao invés disso, nós sempre destruímos as suas paixões, sendo chatos com coisas maravilhosas. Há surpresas em livros de literatura, de poesia. Bom, e não tem nenhum aluno que retire um livro na biblioteca da escola ou que compre um livro para ler. E então? Queremos destruir também a paixão musical deles? Mas o que isso tem a ver? Eu tenho um projeto. Se quiserem, deixo vocês à vontade um tempinho para decidirem ou pelo meu jeito ou pelo de vocês. Tudo bem? Obrigada. Ela deve estar estressada. Completamente estressada. Mas o que aconteceu aqui? Não, não, não. Isso é um tipo de chantagem. Não, não, não. Desculpa. Eu que chamei a Silvia aqui. Você? Sim. Pedi a Silvia para me substituir por um ano. Mas por quê? Nossos filhos precisam mais de não do que sim. E quem está dizendo é alguém que nunca foi capaz de dizer um não. Sempre confundimos generosidade com nosso egoísmo, nossos defeitos com educação, mas não é assim. Então eu peço, confiem na Silvia e verão que ela ajudará seus filhos a crescerem. Parece que querem prosseguir do jeito de vocês. Bom, são seus filhos, podem fazer o que quiserem. Obrigada. Eu confio. Eu também, Vilma. Confio. Nós também. O meu marido e eu... confiamos. Diego? Eu, tá? Nós também confiamos. Bom, todos confiamos, então. Sim, todos confiamos agora. E o que devemos fazer? Trabalharemos todos juntos. Vamos dar um peso certo para as coisas e, principalmente, vamos tentar apoiar os nossos filhos no crescimento pessoal deles. Começamos por vocês. Vamos ver se o Alex é o verdadeiro líder do grupo. Tudo bem. É. O que podemos fazer? Alex, você sabe que a agência te espera. Agência. É,
E aí, como é que eu me saí? Fui convincente, duro bastante? Sim, sim, um ator. Aceita o desafio? Aceita. Aceita. Vilma, você é a única entre nós que pode se permitir ter uma total generosidade porque é uma avó. Oi, tudo bem? É que o Christian tem medo de decepcionar você. E então não consegue dizer que prefere a música ao futebol, mas precisamos ajudá-lo a se abrir com você. E como? É, como? É, como? É, aqui está o café. Gosta de futebol? Senhora, todos os campeonatos, os jogadores, os times, troféus, os gols, pode me perguntar. Sabe tocar, tem caráter e tem precisão. Eu quero tocar, papai. Isso me faz feliz. Finalmente ele te disse. Ai. Chega de futebol. Ele toca bem, viu? Ela tá subindo, o que que eu faço? Então, o dinheiro para a gravação é o Davi que tem que arrumar, entendeu? Fala pros outros. Ninguém, eu disse ninguém, deve dar dinheiro pra eles. Tudo bem, combinado. Não se preocupe. Sem problemas, de quanto você precisa? Você percebeu o jeito sutil que eu mostrei o talão de cheques? Hã? Sim, mas diretor, e se ela tivesse aceitado a oferta? Nunca. Minha filha nunca aceitaria a minha caridade. Era um concurso para formar grupos e eu fiz parte disso tudo. Porque para eles é importante que a vida seja algo para se construir em conjunto. Agradeço por terem deixado eu participar da vida de vocês. Nós que agradecemos. Obrigada. Ai, não. Uma última coisa. Deixem que eles pensem em mim como uma diretora chata que tiveram por um ano. Os professores chatos são os que eles se lembram com mais amor quando crescem.